Obrigado, senhor. Vai, Valentina. Oi, Valentina. Tira aqui, ó, a foto de vocês dois aqui, ó. Tira aqui, ó, a foto de vocês dois, vem. Tira aqui a foto de vocês dois. Aqui, ó. Vai lá, vocês dois. Fica no meio, superam, fica no meio, vai. Bota o chapéu. Bota o chapéuzinho. Vai. Vai, superão, fica ali no meio. Eu não quero mais dinheiro, não. Quer não? Guarda aqui, ó. Eu quero. Vai lá. Pode apertar a caixa do Pikachu. Dá tchau. Pedro. Pula. Olha lá, seu Cláudio lá. Olha lá, cadê seu Cláudio lá? Mostra aí. Mostra o dedão aí. Aqui, aqui. Olha que dedão aí aqui. Aê! Meu nome é Curioso. Eu me chamo assim porque eu gosto de fazer muitas perguntas. Quem aí gosta de fazer perguntas? Ah, que legal, eu tô vendo que aí tem bastante curiosos, né? Mas hoje nós viemos aqui pra ver uma pessoa muito curiosa. Alguém sabe quem é? Isso mesmo, a Luna. Então vamos fazer... Essa mulher aqui, que coisa fofa. A gente estava trabalhando, organizando ali mais cedo, e aí eu perguntei para a Estela: Estela, se você fosse escolher um dos brinquedos. Qual que você escolheu, viu, Gustavo? Ela escolheu essa e eu escolhi. Ah, é verdade, eu escolhi. Eu sei que eu escolhi. Deixa eu ver se. Será que encontra? Ai, meu Deus, tá difícil. Tá difícil. Mas foi. É uma patrão, né? Foi uma patrão. Uma pamecane, que eu acho que foi. Não, tá aqui. Tá por aí. Já trouxeram uma? Todo mundo junto, hein? Um, dois. Nem